Para ser admitida. Essas e outras notícias agora no Revista TV. O programa de hoje começa com o um caso julgado pela sessão 2 de dissídios individuais. O colegiado rejeitou recurso de uma empregada que contestava a não homologação de uma cláusula de acordo judicial. Relativa ao recebimento de seguro-desemprego. O acordo foi firmado numa reclamação trabalhista ajuizada por uma ex-empregada do Brasão Supermercados de Xanxerê, em Santa Catarina. Segundo os termos acordados, a dispensa seria revertida em imotivada. Mas havia uma cláusula prevendo que a homologação serviria como alvará para o saque do FGTS e o recebimento das guias do seguro-desemprego. Esse dispositivo, porém, foi rejeitado pelo juízo de primeiro grau. Após o esgotamento dos recursos, a ex-empregada ajuizou a ação rescisória. No entanto, o Tribunal Regional do Trabalho da 12ª Região em Santa Catarina julgou a ação improcedente. O TRT explicou que a sentença que negou a homologação da cláusula relacionada ao seguro-desemprego está de acordo com o parágrafo 2 do artigo 484-A da Consolidação das Leis do Trabalho. Esse dispositivo, introduzido pela reforma trabalhista em 2017, estabelece que a extinção do contrato de trabalho por acordo não permite habilitação no programa de seguro-desemprego. O caso chegou ao Tribunal Superior do Trabalho. O relator na sessão 2 de dissídios individuais, ministro Evandro Valadão, enfatizou que o objeto da transação entre as partes era ilícito. Isso porque a lei proíbe a concessão do seguro-desemprego após 120 dias contados a partir da data da dispensa. Além disso, o ministro ressaltou que, no caso, a empregada somente poderia obter o dinheiro equivalente às parcelas de seguro-desemprego de forma indenizada pelo empregador. Uma vez que o acordo não pode interferir na esfera jurídica de terceiros. No caso, a Caixa Econômica Federal, que arcaria com os valores a serem pagos a partir de recursos do Fundo de Amparo ao Trabalhador. Assim, a SDI II seguiu o voto do relator no sentido de rejeitar o recurso. A decisão foi unânime. Direito à privacidade no ambiente de trabalho e a LGPD. Esse é o tema do mês da Biblioteca Deli Maranhão, do TST. Quer saber mais sobre o assunto? Aponte a câmera do seu celular para o QR Code que aparece na tela. Na página você acessa artigos, capítulos de livros, teses, dissertações e jurisprudências. Vamos para um breve intervalo e a seguir você vai ver. A professora não consegue retomar pagamento em dobro do auxílio alimentação. A gente volta em instantes. O Giro pelas Turmas do TST traz os julgamentos de destaques da semana. Veja agora. O primeiro caso é da sexta turma. O motorista particular do jogador de futebol, Mário Fernandes, teve o um vínculo de emprego com o um atleta reconhecido. Embora tenha sido apresentado o argumento de que havia apenas amizade, foram constatados elementos que caracterizam uma relação empregatícia. E quem tem os detalhes a gente é o repórter Daniel Vazques. Oi, Daniel. Oi, Luana. Oi, Anderson. O autor da Ação Trabalhista contou que foi convidado para ser motorista particular do jogador na Rússia. Relatou que, por mais de quatro anos, entre 2014 e 2018, morou no apartamento do atleta, em Moscou. E que durante esse período ficava à disposição do lateral direito, 24 horas por dia. Segundo o relato, ele só tirava folgas quando Mário Fernandes viajava para jogar, à época pelo time do CSKA. Quando o visto temporário expirava, o motorista retornava ao Brasil e prestava serviços à irmã do jogador. Em defesa, o jogador sustentou que ele e o motorista eram amigos e, por isso, o parça, como o atleta chamava o motorista, Passava temporadas na casa dele em Moscou. Segundo Mário Fernandes, nesses períodos o colega o levava aos treinos, mas sem nenhum caráter profissional. Ainda de acordo com o atleta, o homem participava de eventos e tinha um quarto individual no apartamento em que morava. Também recebia alimentação e vestuário, fazia passeios e viagens internacionais, frequentava jantares em restaurantes sofisticados, entre outras vantagens. Ao avaliar o caso, o Tribunal Regional do Trabalho da 2 Região em São Paulo reverteu decisão de primeiro grau, que havia considerado a existência de uma relação fraternal de amizade íntima, sem os elementos jurídicos da relação empregatícia. Para o TRT, o atleta não conseguiu comprovar a tese de que a relação era apenas de amizade. Conforme o regional, o convite do jogador para o um amigo ir morar na Rússia e levá-lo e buscá-lo nos treinos evidencia uma oportunidade de emprego. Ficou constatado, por exemplo, o pagamento de uma ajuda de custo mensal, no valor de R$ reais durante todo o período, o que caracteriza a onerosidade. Já a habitualidade ficou evidente com o depoimento de uma testemunha que confirmou que o homem dirigia o automóvel rotineiramente. Já a subordinação seria característica da própria atividade. Ao tentar rediscutir o caso no TST, o lateral direito alegou que não teria sido demonstrado no acórdão regional o preenchimento dos requisitos previstos no artigo 2 e 3 da Consolidação das Leis do Trabalho, de pessoalidade, continuidade e não eventualidade. No entanto, a relatora do recurso do atleta na sexta turma, ministra Cátia Ruda, observou que a função de motorista particular se enquadra em vínculo de emprego doméstico, por ser uma atividade não lucrativa em benefício do jogador. Essa situação é definida na Lei Complementar nº 150 de 2015. De acordo com a ministra, o TRT foi categórico ao registrar que não houve prova da tese alegada pelo atleta. Ao contrário, o quadro descrito de revela ter havido pessoalidade e onerosidade, além de não eventualidade e subordinação. De maneira unânime, a Sexta Turma negou o exame do recurso do jogador Dessa forma, ficou mantida a decisão regional que reconheceu o atleta como empregador do motorista. Cabe recurso. Eu volto com vocês no estúdio. Obrigado, Daniel. Bom trabalho para você. E a empresa de turismo em alto mar Costa Cruzeiros foi condenada a indenizar uma camareira que teve de realizar teste de HIV para ser admitida. A primeira turma considerou a exigência discriminatória e quem traz mais detalhes sobre essa decisão é o repórter Pablo Lemos. Oi, Pablo. Olá, Anderson Luana. Olha, a Camareira disse na justiça que trabalhou por menos de um ano para a Costa Cruzeiros, com sede em São Paulo. Após ser dispensada, ela juizou a ação contra a empresa pedindo indenização por dano moral. Segundo a ex-empregada, antes da admissão, a agência determinou a realização de exames de HIV. Para comprovar essa exigência, a Camareira apresentou os recibos de pagamento dos testes. Em primeiro grau, o pedido de reparação foi aceito. E a empresa foi condenada ao pagamento de 10 mil reais. Já no Tribunal Regional do Trabalho da Nona Região, no Paraná, o entendimento foi outro. O Tribunal Regional considerou que os exames eram exigidos de todas as pessoas contratadas e que isso era necessário para garantir a saúde de quem embarcasse nos navios. Ponderou ainda que os recursos disponíveis em alto mar são limitados e restritos. A Camareira recorreu então ao Tribunal Superior do Trabalho. O relator, ministro Amauri Rodrigues, aceitou o recurso da trabalhadora. Para o ministro, não há razão para submeter trabalhadoras e trabalhadores a testes desse tipo, levando em conta o avanço da medicina sobre o controle da doença. Em relação à indenização por danos patrimoniais por exigência de realização de exames toxicológicos, Dolhe Provimento, para condenar as res à indenização é, em razão da exigência dos... Exames admissionais de HIV. O relator observou ainda que as limitações dos serviços de saúde a bordo eram comuns a toda a pessoa embarcada e que não há registro de que a tripulação deveria se submeter ao mesmo procedimento. Por isso, considerou a exigência abusiva e discriminatória, já que poderia impedir a contratação. De maneira unânime, a primeira turma acompanhou o voto do relator e condenou a Costa Cruzeiros a indenizar a camareira em 5 mil reais, mas ainda cabe recurso. Anderson, Luana, volto com vocês aí no estúdio. Muito obrigada, Pablo, e até a próxima. Fechando o nosso giro, uma professora de Guararapes, em São Paulo, não conseguiu retomar o pagamento em dobro do auxílio alimentação. A quarta turma não admitiu recurso da profissional contra a decisão que havia negado a duplicação do benefício. A professora acumulava dois cargos na rede pública de ensino municipal e por isso recebia duas vezes o auxílio alimentação. No entanto, em 2017, uma lei do município passou a estabelecer que no caso de acumulação de cargos, seria devido apenas um benefício. Com a mudança, a servidora pública entrou na justiça para voltar a receber o pagamento em dobro. O Tribunal Regional do Trabalho da 15 Região, em Campinas, em São Paulo, afastou a condenação do juízo de primeiro grau, que havia atendido ao pedido da trabalhadora. Segundo o TRT, com a atualização das regras para a concessão do auxílio, o município deve respeitar a legislação e se pautar pelo princípio da legalidade, que rege os entes públicos. Ainda, de acordo com o regional, a necessidade alimentar da professora era suprida com o pagamento de um único benefício. Em recurso ao Tribunal Superior do Trabalho, a educadora insistiu no argumento de que exercia dois cargos e que, para ocupá-los, foi submetida a dois concursos públicos, recebendo uma remuneração para cada uma das atividades com dois contra-cheques, além de duas matrículas funcionais. Segundo a profissional, a norma que suprimiu o pagamento do segundo vale alimentação não poderia atingir quem já o recebia. O caso foi analisado pela quarta turma do TST. Para a relatora, a ministra Maria Cristina Peduzzi, não é possível concluir que houve violação aos dispositivos legais e constitucionais apontados. Para a relatora, a controvérsia foi resolvida pelo Tribunal Regional do Trabalho com base na interpretação razoável da legislação municipal em relação à política salarial dos servidores e ainda no exame das provas dos autos. Outro ponto destacado pela ministra foi que a questão não tem transcendência econômica, política, social ou jurídica para autorizar o exame do recurso. Os valores em discussão não são elevados. Não houve desrespeito à jurisprudência simulada do TST ou do Supremo Tribunal Federal, nem se debate questão nova e relevante em torno da interpretação da legislação trabalhista. Também não se identifica no pedido direito social constitucional que não tenha sido adequadamente assegurado pelo TRT. A decisão foi unânime. A professora apresentou embargos de declaração. A gente muda de assunto agora, Luana, para fazer uma pergunta a quem está nos assistindo. Você já teve que trabalhar além da jornada combinada e ficou sem saber quanto a mais deveria receber por isso? E você, empregador, sabe como controlar as horas trabalhadas pela equipe para evitar discussões na justiça? Essas dúvidas aí vão ser esclarecidas na nova série do TST chamada de O Papo é com reportagens e posts nas redes sociais, Anderson, a série detalha diferentes temas trabalhistas. E olha só que curioso! No papo É Hora Extra, você vai ver que esse foi o assunto que mais apareceu em processos na Justiça do Trabalho no primeiro semestre de 2023. Para acompanhar a série, basta apontar a câmera do seu celular para o QR Code que aparece na tela. E no próximo bloco, TST promove seminários sobre desafios do capacitismo. A gente volta já. O Dia da Luta da Pessoa com Deficiência, celebrado em 21 de setembro. O TST e o Conselho Superior da Justiça do Trabalho promoveram o seminário Capacitismo e Interseccionalidade: Experiências Específicas, Desafios Coletivos. No evento, Luana, os participantes abordaram temas como o acesso da mulher com deficiência ao emprego digno e a interseccionalidade das pautas das pessoas pretas e da comunidade LGBTQIAPN+ em relação às pessoas com deficiência. Vamos ver. Há sete anos, um derrame de medula mudou completamente a vida da Agnes. Ela era estudante de administração e trabalhava no restaurante da família, na Bahia, quando perdeu o movimento das pernas. A lesão fez com que ela se deparasse com um mundo de estigmas e preconceitos. O fato de ser uma mulher negra com deficiência, isso sim me deixou muito, muito prejudicada nessa situação, onde as pessoas querem uma pessoa com deficiência que tenha uma deficiência leve é, e que quase não seja visível. Então, eu uso uma cadeira de roda para locomoção, sou uma mulher negra, isso sim dificultou muito a minha vida, não a cadeira de roda. O preconceito aumenta conforme a cor da pele ou a orientação sexual da pessoa com deficiência. Existem critérios que são aprofundados e que aumentam a exclusão da pessoa negra com deficiência, pois. A maioria delas estão nas periferias, sem o mínima, a mínima condição de sair, de se capacitar, de se educar, de se preparar para uma relação de trabalho. Então, existem filtros quando trazem questão de experiência, de currículo, que acabam se tornando aspectos. É, racistas dentro de uma relação que ainda não compreende essa dimensão. Uma pessoa com deficiência para a sociedade ela é só uma pessoa com deficiência. Ela não tem sexualidade, ela não tem uma vida e diversão fora isso, né? Ela vive para dar gasto para a sociedade, ela vive para frequentar médico, ela vive para ser triste, para ser um exemplo de superação, né? Para ser aquilo que ninguém quer ser. Então, eu sofro muito mais capacitismo e muito lgbt LGBTfobia. Esse tipo de preconceito tem nome: capacitismo, o ato de discriminar pessoas com deficiência. O assunto foi tema do seminário Capacitismo e Interseccionalidade, Experiências Específicas, Desafios Coletivos, promovido pelo Tribunal Superior do Trabalho. O evento foi 100% acessível. A exposição, ao fim do primeiro dia de debates, contou com audiodescrição para todas as obras. O seminário também é uma forma de marcar o Dia da Luta da Pessoa com Deficiência, celebrado em 21 de setembro. A Lei 8.213 de 1991 determina que empresas com 100 empregados ou mais reservem de 2 a 5% dos cargos para pessoas com deficiência. Mas esses trabalhadores ainda encontram desafios para ter acesso ao mercado de trabalho. De acordo com o IBGE, a taxa de participação das pessoas com deficiência no mercado formal de trabalho é de apenas 28,3%. O presidente da Comissão de Acessibilidade, Diversidade e Inclusão do TST, ministro Agra Belmonte, participou da abertura do evento por videoconferência. Ele ressaltou que condenações, leis, tratados internacionais ou interdição de estabelecimentos não são suficientes para garantir inclusão. O ministro defendeu que incluir pessoas com deficiência no mercado de trabalho não é gasto, é investimento social. Ressalto o momento único e especial que estamos vivendo, no qual a Justiça do Trabalho está aqui presente e engajada, demonstrando o dever em discutir a inclusão da pessoa com deficiência no mundo do trabalho. O público com deficiência presente fisicamente ou pela imagem neste auditório demonstra a importância da garantia de sua participação, bem como a esperança num tratamento inclusivo, justo e igualitário. O ministro Cláudio Brandão, diretor do Centro de Formação e Aperfeiçoamento de Assessores e Servidores do TST, explicou que o capacitismo está relacionado ao preconceito estrutural presente na sociedade brasileira e defendeu uma mudança de atitude por parte da sociedade. A primeira grande mudança é a mudança atitudinal, é nós estarmos abertos para aprender e aprender com as pessoas que conhecem de fato o assunto. Por isso mesmo, é importante que a Enamage, que o tribunal, que o afaste enfim, que nós nos abramos ao, para permitir que o conhecimento seja por nós absorvido. Hoje, a partir da Convenção da ONU, é, a deficiência é um elemento que compõe a diversidade humana e por ser elemento de diversidade humana, faz parte da própria vida humana como uma situação natural. Não é uma anomalia, não é um defeito, uma característica inerente àquelas aquelas pessoas. Pessoas que estão aptas ao trabalho, mas que esbarram nos obstáculos impostos pelo mercado, como falta de estruturas adaptadas e condições para o acolhimento da pessoa com deficiência. É o que diz o fiscal do trabalho, Rafael Giger. Como cumprir essa legislação? É as empresas compreenderem que o público-alvo necessita que as empresas não busquem só pessoas adaptadas a elas, e sim adaptem-se às é, condições das pessoas com deficiência. Que adaptação é essa? É sim arquitetônica, já é uma obrigação legal, as empresas devem ser acessíveis, mas mais do que isso, superar as outras barreiras de comunicação em especial a barreira atitudinal que é das atitudes é não entender que uma pessoa ainda que tenha deficiência ainda que tenha limitações tem o mesmo direito à dignidade e para acessar a dignidade ela precisa de um trabalho mas não só de um trabalho um trabalho adaptado às suas potencialidades após o encerramento do seminário ocorreu a cerimônia do prêmio Justiça do Trabalho Acessível que é um reconhecimento de boas práticas em acessibilidade e inclusão Fique agora com outros destaques da semana na Justiça do Trabalho. A Justiça do Trabalho promoveu de 18 a 22 de setembro a 13ª edição da Semana Nacional da Execução Trabalhista. Em todo o país, varas e tribunais do trabalho se mobilizaram para solucionar o maior número de processos em fase de execução. Ao longo da semana, também foram realizadas lives sobre soluções tecnológicas para aprimorar essa fase do processo. As transmissões estão disponíveis no canal do Conselho Superior da Justiça do Trabalho no YouTube, CSJT Oficial. A Federação Nacional dos Trabalhadores de Empresas de Processamento de Dados, Serviços de Informática e Similares, Fenadados, encerrou a greve na empresa de tecnologia e informações da Previdência Social DataPrev. O fim da paralisação veio após reunião conduzida pelo vice-presidente do TST, ministro Aloísio Correa da Veiga. Durante a audiência, ficou acertada a criação de um grupo de estudo sobre trabalho remoto e a elaboração de um novo cronograma para as negociações do programa de participação nos lucros e resultados da empresa. A Corregedora-Geral da Justiça do Trabalho, ministra Dora Maria da Costa, concluiu correção ordinária no Tribunal Regional do Trabalho da 11ª Região, que abrange Amazonas e Roraima. Na apresentação do balanço final, a ministra destacou a redução do tempo médio gasto no TRT para o julgamento de ações desde a entrada do processo até a primeira sentença. Na comparação de 2021 para 2023, o período caiu de 229 dias para 112. A presidente do Supremo Tribunal Federal e do Conselho Nacional de Justiça, ministra Rosa Weber, foi homenageada em sessão ordinária do CNJ pelo legado que construiu na magistratura trabalhista. O presidente do TST, ministro Lélio Bentes Corrêa, o diretor da Escola Nacional de Formação de Magistrados do Trabalho, ministro Maurício Godinho Delgado, e o conselheiro do CNJ e ministro do TST. Vieira de Melo Filho ressaltaram os valores que marcam a atuação da ministra em questões sociais, ambientais, de igualdade racial e de gênero. A magistrada iniciou carreira na Justiça do Trabalho em 1976 e integrou o TST de 2006 a 2011. E nós encerramos por aqui.